Então, mano, agora vamos lá. Nós vamos colocar essa armadilha aí pra ver se a gente acha um lambari. Uns. Vamos lá. Peraí. Aonde? Ali tem, será? Ih, mas será que tu vai achar? Olha ali, ó, eles estão vindo ali, ó. Olha ali, ó, família. A quantidade. Quanto tempo tu acha que demora? Cara, vamos ir vendo, né? Vamos vendo. Enquanto isso, a gente vai procurar material pra fazer uma fogueira ali, ó. No meio da pedra ali. Vamos lá ver. É, tem que pegar folha seca. Ou verdade, essa folha é boa. Ó, família. Vamos fazer num cantinho. Ó, aqui, ó, né? Bem aqui, ó. Só que não pode ser muito úmido. Vamos fazer ali em cima. Aonde? Ali naquela outra? For úmido no chão. Sim. Vamos lá. Aqui. Quebradão aqui, ó. É, essa parte não quebra mais. Assim tá bom, né? Não vamos fazer uma costela fogo de chão. Tá, aqui. É, tem que pegar agora um galho pra depois fingar o peixe, né, pô? Ó, família. Vou deixar a câmera aqui filmando e nós vamos procurar umas coisas aí. Tem demência? Viu o oco, mano? Olha os quanta música, porra. Estragado de perdido. Aqui essa armadilha tá pegando peixe lá? É, estou fazendo esse churrasco. Lembrando, família, qualquer coisa a gente chuta na água. Ó, pode ver aqui em volta da pedra, não tá perto da selva ali, É da selva, selva amazônica agora. Ó, vai acabar nosso fogo e o nosso peixe não vai ter. Palmito, né? Ele mata um pelo palmito. Não tem ideia, velho. Ele não tem ideia. Ó, família, é muito difícil, mano. Se liga, família, lembrando, ó, água em volta de nós, uma pedra. Aqui. Vamos, será que já pegou alguma coisa na nossa armadilha? Não, demora. Pô, vamos fazer aqui, ó. Vamos aproveitar que a gente tá aqui. Vamos limpar isso aqui e vamos botar um bagulho ali pra ver se a gente pega. Já pensou mais uma coisinha que a gente podia pegar, mano. Aquele cano, mas tá longe. Mano. Ah, não, esse cano é muito longe. Deixa eu ver aqui. Ó, família, ó o fogo. Chama no fogo. Ah, mano. Vamos manter o fogo. Mano, ô, que vídeo aleatório, mano. Juro. Nossa, a ideia não era fazer isso não, mas aí começou. Nós queríamos andar de moto, na verdade. Nós ia andar de moto. Pô, aqui a gente devia... Será que aqui, se a gente limpar bem, os peixes vêm pra baixo? É que aqui essa pedra é muito grande. Não, esse aí tá grudado. Tá grudado aí, não dá. Teria que ser na correnteza. Mas calma aí, Vamos lá ver? vamos devagarzinho. Ó, família. A gente vai lá ver a armadilha. Ali o fogo não tem problema, pedra, então depois quando a gente vai embora a gente vai apagar. Ó, nós vamos lá ver a armadilha. Oh, peraí. Pô, a gente nem pegou um bagulho de... Será que tem?
E eles não conseguem sair? Não. Por que não? Porque tá virado. Olha lá tem, ó. Olha lá. Eles ficam batendo na beirada e eles não conseguem. O outro sai. Então, família, é tipo, é uma coisa bem demorada, né? Porque não vai pegar assim do nada também, né? Os peixes não são tão burros. Ô, filma aqui pra mim. Eu vou pegar agora. Tu ficou resgatar de fogo? A gente tem que pegar, lembrando, a gente tem que pegar uma madeirinha pra depois espetar o peixe, né? Ali, eu tô vendo uma ali já. O quê? Ali, uma boa. Qual? Essa aqui, ó. Aquele ali? Essa fininha aí, essa aí é boa. Essa? É. Quebra ela no meio. Mas que mata. Isso vai dar gosto, será? Não. Não vai queimar. O problema é quebrar isso. Ah, não pode. É verde? Aqui, ó, tem um seco aqui. Ah, mas daí vai queimar o pau, gente. Esse não dá, esse aqui é... Deixa eu ver. Ô, vem pra cá que eu amo a luz. Só soprar. Hã? Só soprar. Vai pegar fogo na GoPro, porra. Vai jogar folha moiada aí, louco. Não vai Apagar o fogo, caralho. Ó. Barulho de carro. Tá vendo fumaça vindo? Vou fazer um peixe milaneira na folha de... Tá porra, uma aranha do nada. Não é aranha, porra é não. Não pega isso. Não é aranha, doido. Hã? Não é aranha. É aranha, deixa na porra aí. Não, cai fora, velho. É, comigo. Ô, uma latinha ali, ó. É verdade. Tu tá falando uma caiga? Dá pra passar o peixe dentro da latinha. Já fica com gosto de cerveja. É mesmo, é? Pô, dá pra passar numa pedra, né? Acho que dá. Mas o foda, meu, vai demorar muito pra gente achar o peixe, né? É. Segura aí. Nossa, mano, queimei o nariz, ó. Vamos ver. Ô, será que a nossa bolsa ainda tá lá? Claro, né? Quem vai mexer? Não, alguém? Os macacos? Os noia. Os noia. Não, não tá aí hoje. Noia não tá aí hoje, não. Acho que não. Ô, mas tu viu aquele dia, mano? Os caras vieram atrás. O quê? Ô, Siri, calma. Devagar. Tá vivo? Ah, tá morto. Caralho, eles comeram o Siri, mano. Que peixe. Mano, e tá parecendo que é o mesmo que nós pegamos lá em cima. Não é, mano. Mas sabe o que é? É briga. Briga? Aham, eles brigam um com o outro. Aí o maior sempre fode com o menor. Ô, tem uma folha ali, mano. Eu acho que tem alguma coisa debaixo daquela folha. Me parece um Siri, mano. Ô, pega um pau ali. Vamos pegar um pau e vamos tirar ali pra ver. Olha, não bota a mão. Ou tu vai puxar lá devagar, tá vendo? Caralho, não sabia que eles brigavam. Mano, Hã? não sei o que que é. Hã? Mussum, tá ligado? É Hã? tipo uma cobrinha da água, tá ali dentro. Mussum? Aham. Tem mussum ali? Tem, bem no meio. Ui, então nem mexe. Ele recolhe quando você olha. Eu sei Vou qual que... deixar esse aqui, ó. Ô, será que não dá pra nós jogar como isca lá? Não dá, né? Porque só entra peixe pequeno, ó. Caralho. Caralho. É, mas achou mais um Siri, mano. Assar o siri. Pô, ali embaixo, que porra que é aquilo ali? Ah, é folha. É, família. Olha, o fogo tá... Uma cadeira, velho. Aham. Aham. É, não, mas deixa ali essa porcaria. Não, mas... Ah, não. Deixa aí. Deixa aí. Não fica mexendo nessas porcaria velha. O que não é nosso, não deixa aí.
como eu pescar ali. Meu Deus, mano, você é burro, velho. Meu Deus, velho. Ou seria achar um anzol, mano. Um anzol, né, mano? Pode ir na tua cara. Que deu? É não, aqui é mais forte. Mas já sei. Dá pra nós vir ali. Ó. Ó, tá vendo? O quê? Calma aí, tá de boa. Ali, ó. Tá de boa. Ó, vou fazer assim. Faz assim. Coloca aqui. Deixa bem no cantinho. E toca. Cadê ele? Ah, ele tá ali, ó. Ó, família. Mas se eu não pegar ele, ele entra aqui dentro. Devagar, devagar. Ai, caralho. Ele voltou. Ele pega. Ah, vá, é mesmo? Ô, vamos fechar ele aqui, ó. Botar uma de pedra. Vai, peraí. Cadê ele? Ele tá ali embaixo. Nunca. Achei. Aonde ele tá? Na verdade tem dois aqui agora. Aonde eles estão? Tá aqui, ó. Ah, ele passou por cima. O outro não tá ali? Cadê? O outro escapou. Mas ele... Já sei, foi bem no cantinho. Aonde ele tá? Ó. Ele... Ah, escapou. Não tem ali nada? Não. Olha lá, tá vendo? Vamos lá, os lambarezinhos. O certo é encurralar eles então, né? É. Olha o canto aqui. Tira a água do coisa, eu acho. Nada. Não. Tem que ser assim. A hora que aquele bagulho aparecer de novo, né? Ainda não. Vai pegar o Mussu? Não. Vou espantar os lambari daqui. Vai indo, começa lá em cima. Aí eu vou indo. Vou me fechando. Vai indo. Ó, já mexe ele bem. Ó, família, agora a gente vai tentar tocar todos os peixes. Aqui eles estão. Vai indo, vai indo. Ó, família, gente. Ó, nós vamos tentar tocar ele. Mas não foi nenhum lá, né? Acho que ainda não. Mas vamos indo tocando, que uma hora eles... É. Aqui embaixo. Hã? Eles entram aqui, ó. É. Então, nossa, a loca da porra. Eita porra, viado. Que susto. É uma folha, desgraça. Agora que a água tá suja, pode ir pra lá. Ó, família. Família, a gente tá tentando agora tocar eles ali pra ver se a gente consegue pegar algum. Não. Certo era deixar armado, mas demora, né? É. A fome tá grande. Meu Deus, mano. Cara, nós somos péssimos pescadores. Ah, mano, nem sei. Acho que nossas bolsas estão ainda. Ou será que não? Não, lambari nada. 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 Ó. É, mano.
É. Quê? É o jeito, né, mano? Nossa tentativa de pesca. Vamos jogar nosso bagulho aqui, ó. Na água. Ó. Game over. Tá quente. Ó, joga água aqui, ó. Molha aqui, joga aqui. Pronto. Nada. Nada, não tem? Joga mais um pouco de água aqui só pra galera ver que não tem. Não, mas na pedra não queima. Ó, tá quente. Tá quentinho, né? Tá quente, ó. Vai jogar uma água aqui de novo só pra galera ver que nós jogamos água. Aí, ó, família, não tem nada. Pô, segura a câmera aqui rápido. Vou pegar. Essa madeirada. Não tá filmando, né? Não tá filmando? Não. Tá filmando sim? Joga pra cima. Não, mas tô jogando ali, ó. Assim sai caranguejo, se tiver. Então, por isso que eu tô querendo ver. Fica de olho ali, ó, também, né, mais algo. Tá. Família, nós tava indo embora, voltando lá pra cima, a gente achou mais um siri. Vai de boa que eu vou te dizer. Ó, ele tá perto ali, ó, tá no mesmo lugar. Tá vendo? Ó. Eita, ó. Vai, viado. Se ele correr, tu pega com a mão. Vai. Acabou. Calma, fica de olho nele. Pisou a água. Se eu pegar ele com a mão, velho. Ele vai correr. Eu tentei, daí ele pulou da minha mão e passou do lado. Cara. Calma. Ou tu devia ter tentado chegar em cima dele. Mas essa é a hora que eles estão saindo, pode ser que tenha mais. Será dar uma limpada? Calma. Fica de olho. Deixa eu ver. É, mano, vamos voltar, vamos subir antes que fica muito escuro. Vamos subir. Consegue? É, família, tentativa fracassada. É que agora começa a ficar muito escuro. Aí é ruim pra filmar pra vocês. Tá limpando, eu acho que eu tô vendo ele. Eu não tô vendo. Lá embaixo, ó. Mas vamos esperar um pouquinho pra água limpar. É, ele também não vai se mover tão rápido, né? Não, ele não. Pode ser que ele entre no meio da sujeira, daí nunca mais vê. É. É que ele é muito esperto dentro da água, né? Se fosse fora da água, beleza. Olha ele lá, ó. Não é uma pedra. Ué. Não é uma pedra. Tá limpando. É, família. Ele é muito esperto, cara. Ô, mas bora aí, bora. Família, a gente vai ir. Já voltamos com vocês aí, porque agora tá ficando muito escuro. Daqui a pouco fecha e aí não dá pra mais gravar. Mas bora. Uma carcaça. O seu siriguejo faleceu, ó. Isso daí já era. Oi. Parkour. É, família. Tentativas fracassadas. Nós perdemos 2 siriquejos aí. Dependesse de nós pra comer alguma coisa, se tivesse na mata, nós estaríamos mortos de fome. Com certeza, nós não somos nada de bom pescador. Não, não tem nada. Vamos embora, peraí. Vamos ver por aqui. É, família, não tem nada.
Nada. Mas então, família, esse foi o vídeozão. Espero que vocês tenham gostado. Então, quem não é inscrito, já se inscreve no canal, deixa muito like. E até o próximo vídeo, família. É nóis, tamo junto. Fui! Manda chave aí. É nóis, valeu! Enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight. Gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see